Fala, rapaziada, como é que estão? Assim, né? Sabadão, tô no rolezão. Vamos achar uns molinhos aí pra nós meter um pouco a pressão, né, velho? Tamo louco pra meter os pau, velho. Esse sábado aí que não foi andar, galera tá... Era pra nós ir amanhã, mas não deu muito certo. Aí vamos ir agora, né, velho? Vamos sozinho mesmo. Vamos sozinho, grau, é, pô! Puta que pariu! Louco. Em cima tem um, hein? Olha lá, ó. Nós não somos aí, ó. Vamos subir lá, velho. Aqui tem um, velho. Tem um bom, hein? Tem um bom. Tem um bonzão, velho. Bom, vamos ver se eles arrumaram as estradas. Tomara que não, velho. Olha aí, mano. Vamos meter o logo, velho. Ó, subidão, velho. Subidão. Subidão, tio. Não, velho! Ó, tem um trilhão aí, cara. Agora vamos descer, velho. Vamos catar outro. Vamos achar outro. Só pra dar uma esquentadinha no braço, hein? Esse aqui foi medonho. Pô, fazia outra cara que eu não subi aqui, cara. Tá bom, hein? Do lado tem mais um, hein? Fica aí, cara. Fica aí. Se não é inscrito, meu, se inscreve aí. Temos vídeo toda semana, hein? Só vídeo bom. Estamos começando agora, mas a gente aprende. Vamos melhorando, hein? Pode ser que não seja 100% dos vídeos, mas a gente treina, hein? A gente treina, porra. Aqui tem mais um, hein? Esse aqui é brabo. Vamos ver se não tem ninguém trabalhando aí, né? Ah, ele arrumou. Tinha um subidão aqui, cara. Olha que lugar massa. Muito bom esse lugar. Ah, vou tentar subir, né? Ó, no grau, velho. No grau! After all
tio. Vem na roda não, amor. Vem na roda não. Aqui tem mais um subidão, hein. Fica de boa. Isso aqui é bom pra meter um grauzinho de leve, assim, ó. Agora eu cheguei aquele morro, mano. É grande, cara. É grandão. Não tem ninguém, velho. Vou subir. Ah! Vamos subir, porra! Porra, Netão. Porra! Dos bruxos. Vamos subir então, velho. Tá gravando. Vamos lá. Não, velho! Tô querendo, porra! Essa é boa! Quase peguei os bichos! Nossa, sumidão! Esse é monstro! Olha aqui o fudê, velho! Caramba! Ô, chatão, meu! Olha isso, velho. After all that we've been through, I'd rather wake up next to a stranger than wake up next to you. Isso aí, rapaziada. O videozinho de hoje foi isso aí, então. Só umas pequenas voltinhas aí pro nosso abejão. Pequenos morinhos para nós subir aí. Se não é inscrito, cara, se inscreve aí, deixa um like, dá opinião, comenta aí, pra nós ficar sabendo como é que tá os vídeos, se a galera tá gostando ou não. Espero que sim, ou dê sua sugestão aí. É isso aí, galera. Até mais.